gente, cara, eu sou a Nath. Eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje nós viemos tentar, assim, teorizar, conjecturar aqui por que será que Jimin e Jonghyun aparentemente não se bicam de jeito nenhum. Cara, um dos maiores mistérios do K-pop, né? As pessoas que acompanham nosso canal pedem pra gente vídeo sim e outro também. Vocês parecem que leem nossa mente, porque antes de começarem a comentar, a gente já tinha pensado em fazer um vídeo assim. Cara, Jimin, nosso TT do K-pop, claramente, todo mundo sabe. O Twice é um dos nossos grupos preferidos também. Uhum. Então a gente sempre teve essa dúvida enquanto amigas, enquanto pessoas que se conviviam. Eu ficava, o que será que aconteceu? Acho que depois que a gente entrou pro YouTube, só intensificou. Porque é tanta gente que também tem dúvida quanto a isso, que a gente fica, mano... Vamos fazer um vídeo sobre isso, a gente precisa falar sobre isso. Porque a gente já sentou e ficou tipo, mano, vamos criar teorias. Então aquela coisa, como a gente, tipo assim, sabe que isso não é um casal confirmado, a gente não sabe de nada, a gente só especula por causa de vários indícios que eles já deram ao longo dos anos, que eles não se bicam. Então a gente foi procurar mais a fundo, isso aqui são as nossas opiniões. É como a gente enxergou a situação. Exatamente, depois de muito pesquisar, depois de muito ver vídeo, depois de muito analisar, ver relatos, ouvir os fãs falando durante anos sobre esse casal, pesquisar na internet inteira, em vários fóruns, a gente chegou em... três. Das que a gente acha que são as possíveis teorias, as mais plausíveis. As mais famosas eu acho que são aquelas que as pessoas também mais acham que seja um motivo. Porque alguma coisa tem, né? Alguma coisa tem, gente. Olha, aquilo ali não é um lance assim, gratuito, não. Alguma coisa aconteceu ali. Exatamente. Então, gente, pra quem não tá entendendo o que que tá acontecendo, o que que de mim, de um não tem a ver um com o outro, eles têm ranço? Nunca ouvi falar. Então, a gente, tudo começou alguns anos atrás, quando eles estavam no backstage do Music Bank dando uma entrevista, e o BTS deu uma palhinha ali de Spring Day. Só que a Jonghyun do Twice, que tava ali do lado, começou a fazer, tipo, backing vocal, tipo, zoar e coisas do tipo. Jimin claramente olha pra ela com uma cara do tipo... De cu. É. Vamos dar nome ao cu. É. A cara do tipo, o que essa menina tá fazendo? Tipo, claramente... Amada, é. Amada. E aí todo mundo ficou, meu Deus do céu, o que aconteceu? Aí as moças e as asas ficaram malucas, ficaram, what the hell essa interação? Só que aí poderia ser apenas um evento isolado, uma coisa, nossa, que menina sem noção, deixa a gente cantar ou enxerida. Né? Tudo bem, acontece, às vezes a gente não consegue, tipo, controlar nosso olhar, tudo bem. Só que a gente viu ao longo dos anos que não era um evento isolado. Porque a partir do momento que a galera se pegou, tipo assim, desse ranço, ficou alerta a esse ranço, começaram a perceber as interações do BTS com o Twice, principalmente do Jimin, da Jonghyun, juntos em eventos, era sempre esse horário de desprezo, eles passavam pelo outro, não se cumprimentavam. Em um vídeo que é auge, gente, o Jimin, eles estão naquela coisa de ficar cumprimentando um ao outro, assim, todas as meninas do Twice. Na hora que o Jimin entra na frente da Jonghyun, eles não se cumprimentam, eles viram a cara e ele também. É uma coisa bizarra. É bizarro, tipo assim, numa cultura, gente, isso não é um negócio, ah, eu esqueci de cumprimentar, numa cultura que é prega tanto respeito, você não cumprimentar uma pessoa, você não gosta daquela pessoa de nenhum. Exatamente. E as meninas do Twice têm uma boa relação com os meninos do BTS, elas gostam deles como, assim, veteranos da indústria, elas cantam as músicas delas, mas dá pra ver sempre que a Jonghyun e o Jimin tem aquele desconforto. É. E foi daí que surgiu, todo mundo fala, gente, despete, libera tudo quanto é casamento, medo do que aconteceu com eles. O que a gente mais quer saber é isso, não libera pra gente, que merda. Exatamente. Então, depois de muito pesquisar, a gente vai dar pra vocês agora as três teorias que a gente acredita que sejam as mais plausíveis. Exatamente, então vamos lá. Um primeiro motivo que eu acho que é a teoria mais famosa, sim, que eu acho que as pessoas mais especulam, é que eles já namoraram em algum momento da vida. E o relacionamento não terminou bem, terminou muito mal, eles não se gostam, então, tipo assim, essa é a teoria mais aceita. É a mais plausível, é aquela coisa assim, que todo mundo comenta. Ranço de ex, né? É, ranço de ex, né? Quem nunca? Todo mundo tem um rancinho de ex de vez em quando. Então, tipo assim, pode ser que sim. Mas não é a teoria que a gente mais acredita que seja verdadeira. Sim. A gente agora vai falar da segunda, que é... Nayeon e Jimin é um chip, não tão comentado como outros chips héteros do K-pop, mas ele é um chip que tem uma certa atração. Inclusive, quando liberaram a primeira lista da Dispatch no começo do ano, que a gente até achou que era meio fanfic, a gente também fez um vídeo maravilhoso falando qual que a gente acha que é a lista verdadeira mesmo, que surgiu depois. Um dos casais que estava nessa lista fanfiqueira, entre aspas, era Jimin e Nayeon. Então, assim, depois disso, eu comecei a ver uns vídeos, acho que a Isa também, a gente conseguiu captar momentos em que a Nayeon olha pro Jimin em show, que eles se entreolham. Tipo, troca de olhares ali, que é aquela coisa de K-pop que a gente sempre especula. Sim, porque é como eles mostram pro outro, como eles estão juntos, né, assim, em tese. E sempre tem a Jonghyun ali meio que entreolhando também, o Jimin com aquela cara meio de cu, e ele vice-versa. Então, o que que eu acho? Jimin e Nayeon talvez tenham tido alguma coisa.
Cara, se tem uma coisa que todo mundo sabe, a gente pode olhar pelo próprio relacionamento da Taylor Swift com o Justin Bieber, que quando você enfesa a melhor amiga da sua namorada, o ranço é real. Fio, você nunca vai ganhar da melhor amiga. Nunca. Se você foi mal com ela, se foi ruim com ela, fez sacanagem, a melhor amiga dela vai te odiar pro resto da vida, não importa o que você faça. Fato. Eu já odiei o namorado de uma melhor amiga minha, e é real, gente, o ranço é real. Sim, eu também odiei. O ranço é muito forte. Olha. Então, tipo assim, a gente acha que pode ter sido sim, alguma coisa aconteceu. Não, mas tipo, desmerecendo de mim, mas ele é homem, né, gente? Ele pode ter feito alguma pode coisa assim. Pode ser que em algum momento da vida ele tenha feito alguma coisa ruim pra Nayeon. E a Jonghyun, como é muito amiga dela, falou. Aquela coisa, a namorada ou o namorado perdoa, mas os amigos... Os amigos não. Os amigos veem o quanto o amigo sofreu e não perdoa. A minha mãe sempre fala, Natália, se você tiver, né, o seu namorado, marido e tal, e ele fizer alguma coisa com você, não me conta, porque você vai perdoar, mas a gente aqui vai ficar com ranço eterno. Exatamente. É verdade. É verdade. Então pode ser que esse tenha sido o motivo do ranço dos dois. Então é o seguinte, a gente falou do primeiro motivo, que é Jin e Jonghyun possivelmente terem tido um namoro. Depois a gente falou da Nayeon e do Jimin, que é um chip que eu acho que muitas pessoas já ouviram falar. Sim. Mas agora segura as calcinhas. Porque essa teoria ela é a nossa favorita. É a que a gente mais acredita que pode ser verdade. Se a gente fosse apostar dinheiro numa teoria, essa que a gente apostaria. Essa. Cara, uma coisa que a gente sabe que é uma das amizades mais lindas do K-pop é o quê? Jimin. É a minha maior obsessão do K-pop. Sim, a gente é apaixonada por Jimin. É uma das amizades mais lindas do K-pop. Eles são linda. Eu puxo sardinha pro meu Jimin. Mas eles são maravilhosos mesmo. É a mais linda mesmo. Concordo completamente. É a mais linda. Eles são soulmates. Eles são almas gêmeas. São almas gêmeas. E, cara, a gente sabe que eles se protegem com unhas e dentes. Se acontecer alguma coisa com um deles, o outro tá lá sempre pra proteger, sem pensar duas vezes. Se tem alguém que é por Jimin, é Jimin. É Jimin, exatamente. Se tem alguém que protege eles ali, são eles mesmos. É. Então, assim, a gente parou pra pensar, cara, será que pode ter acontecido alguma coisa entre o Tae e a Jonghyun? O jogo virou. O jogo virou. Agora é ele que tem ranço dela por ter feito alguma coisa com o melhor amigo dele. Até porque, se você parar pra analisar o primeiro grande, tipo assim, embate de Min Jong, que foi no Music Bank, ela que tá meio que provocando ele, querendo chamar a atenção dele. Atenção. Talvez eles tenham tido uma briguinha, né? Talvez ela queira provocar ele. Queria provocar, então falar, tipo assim, vamos testar pra ver se ele tá com tanto ranço de mim. E ele que olha, não é ela que parte dela, essa coisa do ranço. É ele que fica, tipo, garota, amada, se toca. A gente não tem mais relação. Talvez por isso. Porque eu acho que pra ela mexer com o ex dela, que seria, talvez no caso, que vamos supor, nessa tese seria o Tae, ela não ia mexer com o Vi. Não. Entendeu? Ela ia cutucar o Best, entendeu? Ia cutucar o Best. Provavelmente porque o Best vai tirar satisfação com ela. Exatamente. Talvez pra isso, pra aproximar do Tae, porque ela não vai conseguir ir na fonte, mas ela mexendo com os adjacentes, ela chega... Porque aquela coisa, a gente achou no Twitter um vídeo que mostra... Cara, a gente vai deixar rodando aqui pra vocês verem. Cara, a cara da Jonghyun... Lógico que somos todos Jonghyun, quem não olharia pro Vi assim? Exato. Mas, mano, tem crush ali, cara. Ninguém olha assim pra uma pessoa que você não tem crush. Você tá cagando. Ah, esse cara é horroroso, eu não ficaria com ele. Olha, então ele é só bonito, mas foda-se. Foda-se, não, uhum. Você tem crush. Real, cara, não esconde da gente não, Jonghyun, que a gente conhece seu tipo, a gente sabe. Conhece, quando a gente vê uma cadelinha de TT, a gente sabe. Porque a gente é. Assim, nossa teoria, pode ser que eles tenham namorado, mas ela seja uma pessoa um pouco mais níria, assim, ela ficou muito atrás do Tae, então de mim tem um pouco de... Ah, essa mulher é maluca, cara. Ou pode ser também que ela fez uma sacanagem com o Tae, que o Jimmy não gostou. Exatamente. Porque fez ele sofrer. Talvez ela era afim, porque tem isso também, às vezes ela era afim dele, aí quando ela finalmente conseguiu conquistar o Tae, ela foi também fez um cu doce, sabe, meio que deixou o menino querendo, depois, sabe? Voltou atrás. Sim, alguma coisa ela fez. Jimmy ficou com um ranço. Ah, não, essa menina não te merece. Essa teoria que a gente mais acredita, porque tem mais indícios de que ela pode ser verdade. Eu acho que pela cronologia das coisas. Também. Eu tenho vivência, sei do que estou falando. Exatamente, tem vivência, então a gente acha que essa tem a mais plausível. Também acho. É um assunto que provavelmente a gente nunca vai ter uma confirmação. Exatamente. Nós nunca vamos ter a JYP ou a Big Hit falando... Gente, olha o que aconteceu com o Jonghyun e o Jimin. Chega aí, vamos contar pra você. Ah, me zoa, filha! A menos que você seja amiga do Jimin ou da Jonghyun ou de alguém ali, eles não vão contar. Então assim, infelizmente a gente nunca vai saber o que aconteceu. Nos resta apenas teorizar, ver os vídeos, tentar pensar no que pode ter acontecido. A gente vai conjurar aquelas informações picadas, juntar os fatinhos, né? Ligar os pontos e ver se a gente consegue chegar em alguma conclusão. Algum quebra-cabeça, assim, né? É. Montar, tentar, né? Tentar. Bom, gente, então é isso. Espero que a gente tenha solucionado um pouco desse mistério. Contado, situado pra vocês que não tinham ouvido falar muito desse chip de Jonghyun e de mim do hate, né? É um chip do hate, é um love-hate relationship ali. Então comenta aqui embaixo qual que é a sua teoria preferida. Se é a número 1 dele ser
ser namorado da Nayeon de mim ou do Tae da Jeongyeon. Ou se você tem alguma outra teoria que, sim, a gente pode não ter pensado nisso, vai, comenta aí as suas teorias também que a gente vai ler. E se tiver, tipo assim, mais teorias que a gente gostar, talvez a gente faça até um segundo vídeo. Não, parte 2 com mais teorias, juntando as teorias de vocês. Então é isso, cara. Um beijo pra vocês, se inscreve no canal. Deixa like nesse vídeo. Se vocês quiserem ver mais vídeo assim, de análise de casal, comenta aqui embaixo. Quem que você quer, pessoas que realmente tiverem interação, fala com a gente. Pra gente, porque a gente precisa trabalhar com fatos, gente. Porque a gente pesquisar a fundo mesmo. A gente vai em fórum coreano, a gente vai nas coisas nos internacionais. É no jornalismo investigativo que a gente trabalha. Então peça pra gente coisas que tenha base, que a gente vai atrás. A gente vai atrás. E vai trazer especulações, ou, vai fazer, ou se for um casal real, a gente vai trazer a história do casal. Então comenta aí o que vocês querem pra gente fazer. Então é isso, gente. Um beijo. Annyeong!